Durante esse tempo todo, nós só temos vitórias agora. Vitórias. Quero agradecer também a minha família, né, que está aqui, que tem nos ajudado muito, meu pai, minha mãe, minhas irmãs, meus cunhados, que tem orado por nós, né, a minha mozinha, a Dalva, minha Tiana, todos os meus familiares, porque se eu vou falar um nome aqui, é muita gente. E eu quero que o Senhor abençoe muito a cada um de vocês. E eu não posso dar nada, mas o Senhor, Ele tem de melhor para cada um. Para cada um de vocês, que o Senhor possa continuar abençoando, abençoando essa igreja também, que tem nos ajudado, pastor, diz, esposa, mansara. Olha, essa igreja tem dado uma força muito grande, isso é muito importante para nós. Né? A gente não fala o nome de todos, mas cada um sabe que vocês têm nos ajudado muito, com a oração de vocês, com apoio, e nós só podemos agradecer ao Senhor e louvar o Senhor pela vida de cada um de vocês. Irmãos, eu vou fazer algo rápido aqui. Imagine comigo, Deus ele sentado no seu trono de glória, aí de repente ele grita assim, isso aí não está na Bíblia não, tá? É uma imaginação aqui. Aí ele grita, eu quero receber uma adoração. Eu, Senhor, preciso receber uma adoração nessa noite. Aí aparece lá o arcanjo lá. Glória, glória, aleluia. Glória, glória, aleluia. Aí Deus olha para o arcanjo e fala, muito bonito. Muito bonito, mas está repetitivo. Não é essa oração ainda que vai chegar no meu coração e vai fazer eu me levantar do meu trono. Não é essa ainda. E aí, meu filho, se tem uma adoração para mim, eu quero que chegue lá. Solta o cabo da nau, toma o pessoal. Muito bonito, mas ainda não é essa. Não é essa adoração. Eu quero receber uma adoração. Uma adoração que vem lá de dentro da alma. Eu quero receber uma adoração que vem do fundo. Aí de repente, solta o que vem. Aleluia, glória a Deus. Aí de repente, irmãos.